presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do RI, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Finalidade da reunião: essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições na comissão. Matéria recebida e designação de relator: a presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projetos de lei números 4.609/2017 no primeiro turno, deputado professor Wendel Mesquita. Projeto 82/2019 no primeiro turno, deputado Zé Guilherme. Projeto 658/2019 no primeiro turno, deputado Duarte Bechir. Designa ainda o deputado Zé Guilherme como relator da visita ocorrida em 7 de maio à Secretaria de Estado de Educação. Comunicação da presidência. A presidência comunica que no dia 3 de junho, quinta-feira, às 9 horas, acontecerá a reunião da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, que receberá a secretária de Estado de Educação para prestação de contas quadrimestral. Esta comissão participará como convidada da reunião, sendo facultada aos membros fazer as perguntas. No dia 14 de junho de 2019, sexta-feira, às 9 horas, haverá reunião conjunta desta comissão com as comissões de desenvolvimento econômico, de direitos humanos, de trabalho, da previdência e da ação social e de esporte, lazer e juventude, para receber a secretária de Estado de Desenvolvimento Social para prestação de contas quadrimestral, conforme quadro que será distribuído aos membros da comissão. 13 e 14. 13 com a educação e 14 com a CEDESI. São duas datas. É. Segunda parte, ordem do dia, primeira fase. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação no plenário. Projeto de lei 4.609, primeiro turno, obriga os estabelecimentos públicos e privados no Estado a inserir o portador de transtorno autista no rol elencado como atendimento prioritário, bem como a colocar nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do autismo e da outras providências. Autor, deputado Cristiano Silveira. Relator, deputado professor Wendel Mesquita. A presidência avocou para si a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. Em discussão, parecer. Vou ler aqui. Relatório de autoria do deputado Cristiano Silveira. A proposição em análise obriga os estabelecimentos públicos e privados no Estado de Minas a inserir o portador de transtorno autista no rol elencado como atendimento prioritário, bem como a colocar nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do autismo e da outras providências. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Examinado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, esta concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria com a apresentação da emenda número 1. Vem agora o projeto desta comissão para que seja emitido parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Fundamentação: o projeto de lei em exame determina que os estabelecimentos públicos e privados no Estado incluam a pessoa com transtorno do espectro do autismo entre os segmentos beneficiados pelo atendimento prioritário. Determina ainda que esses locais coloquem nas placas de atendimento prioritário o símbolo mundial da conscientização sobre o transtorno do espectro do autismo e define o prazo de 6 meses para que atendam às exigências da norma. Para efeito de aplicação das suas disposições, o projeto define como estabelecimentos privados os supermercados, bancos, farmácias, bares, restaurantes e lojas em geral. Os transtornos do espectro do autismo, TEA, compreende distúrbios complexos do desenvolvimento caracterizados por dificuldades significativas na interação social e na comunicação, padrões de comportamentos repetitivos e repertório restrito de interesses e atividades. A severidade dos comprometimentos
comportamentais e na interação social varia muito entre os indivíduos acometidos. Além das características pessoais, os estímulos do meio familiar e social, bem como as intervenções terapêuticas, interferem nas manifestações do transtorno. Apesar dessas diferenças, os indivíduos acometidos pelo TEA compartilham entre si grandes dificuldades para serem aceitos socialmente e desenvolverem a sua autonomia em função das barreiras, principalmente no que diz respeito a atitudes que prevalecem na sociedade. Vou direto aqui para a conclusão. Em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 4.609, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido e pela rejeição da emenda número 1 apresentada pela CCJ. Substitutivo número 1 altera a lei 10.837, de 29 de julho, que dispõe sobre o atendimento às pessoas que menciona nas agências e nos postos bancários estabelecidos no Estado, e na lei 12.054, e a lei também 14.925, de 19 de dezembro de 2003. Lembrando, então, nós fizemos o parecer, não pelo projeto em si, mas por esse substitutivo, que já altera três leis existentes. Então, aqui eu vou mencionar rapidamente, né, como é que foi concluso aqui, então, esse substitutivo. Ao invés de se criar mais uma lei, a gente altera as leis que já existem, né? E lembrando que ainda nós fizemos a proposta no substitutivo, senhores vereadores, de permanecer o símbolo que hoje é usado, que ainda não tem pela BNT uma norma, né, brasileira desse símbolo. Então, cada município, às vezes, usa um símbolo. Então, se a gente criasse um símbolo X, nós poderíamos ter aí dificuldades. E como é que se insere dois símbolos? O que já existe, que é o geral de portador com deficiência. Então, nós fizemos essa alteração, viu, deputados? Eu acho que, dentro dessa questão, fica estabelecido o símbolo que já existe, para não poder usar dois símbolos, e mais uma lei, a gente altera as que já existem, reforçando, deputado. Né? Fica aí, eu acho que ficou aí atendendo, né? Mais uma lei, criando mais um símbolo. Então, só para vocês terem aqui, então, inciso, aí faz aqui a alteração. Não vou ler todos os parágrafos, já fiz aqui o resumo, né? Então, fica essa alteração, ok? Em discussão, não tendo ninguém para discutir, vamos colocar aqui em votação o parecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Então, vamos passar aqui para a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. São requerimentos. Então, vamos entrar aqui nos requerimentos. Vou abrir a palavra daqui a pouquinho, só passar aqui para os requerimentos de segunda fase. Requerimento número 1048/2019, turno único, requer ser encaminhado ao Cruzeiro Esporte Clube pedido de providências com vistas à criação de categoria de sócio-torcedor destinada à pessoa com deficiência. Autor, deputado professor Wendel Mesquita. Requerimento número 1049, turno único. Pode votar. Pode votar em bloco, depois pode votar todos, né? Requerimento 1049, turno único, requer ser encaminhado ao América Futebol Clube, pedido de providência com vista à criação de categoria sócio-torcedor. Autor, deputado professor Wendel Mesquita. E o requerimento 1050, turno único, requer ser encaminhado ao Clube Atlético Mineiro, pedido de providência com vista à criação de categoria sócio-torcedor destinada à pessoa com deficiência. Em votação, os requerimentos, os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram, aprovados. Vamos passar, então, para a terceira fase, que é o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Tá, vou passar, então, a presidência para o deputado Duarte Bechi para a votação do requerimento de minha autoria. Ok. Com a palavra, o deputado professor Wendel, para que faça leitura de requerimentos de sua autoria.
Excelentíssimo senhor presidente da comissão, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 122 do regimento interno, seja realizado debate público sobre as políticas públicas de acessibilidade para pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. Deputado professor Wendel Mesquita. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência dos trabalhos ao professor Wendel Mesquita. Vou passar, então, a presidência para o deputado professor Cleiton. Com a palavra, deputado professor Wendel Mesquita, para apresentação de requerimento de sua autoria. Excelentíssimo senhor presidente da comissão, os deputados que este subscrevem requerem a vossa excelência, nos termos do artigo 100, seja realizada audiência pública para debater a avaliação de alunos com deficiência candidatos às matrículas em escolas estaduais especiais, em especial no que se refere à implementação de centros para emissão de laudos de comprovação de deficiência. Autores, deputado professor Wendel, deputado Duarte Bechi e deputado Zé Guilherme. Devolvo a presidência. Ah, desculpa. Em votação, os deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado professor Wendel. Com a palavra, o deputado Duarte Bechi, para apresentação de requerimento. Ok. Senhor presidente, o deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103, terceiro C, do Regimento Interno, seja formulada manifestação de apoio ao projeto de lei 1252 de 2019, de autoria da senadora Mara Gabrilli, bem como apelo de apoio das bancadas mineiras no Congresso Nacional a essa proposição pela relevância da matéria em favor da pessoa com deficiência. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao Senado Federal na Praça dos Três Poderes, em Brasília. Qual seja essa manifestação que nós estamos pedindo? Estão discutindo em Brasília esse projeto da senadora Mara Gabrilli, que permite que pessoas com deficiência tenham o direito de viajar de avião, tenham reserva também gratuita nos aviões, assim como hoje tem no transporte público, né? Então, esse é o nosso apelo. A ideia da senadora Mara Gabrilli é muito importante, porque pessoas que têm que deslocar de muito longe só o fazem através de avião, não têm condição de fazer por transporte terrestre. Que isso se torne lei, que essa comissão possa fazer valer a sua opinião, levando aos pares em Brasília, deputados e senadores de nossa bancada, bem como ainda dar ciência à senadora Mara Gabrilli da proposição que ora apresentamos nessa comissão em favor do pleito que ela é autora, mais uma vez defendendo os interesses da pessoa com deficiência. Senhor presidente, esse é o nosso requerimento. Em votação, requerimento, deputado Duarte Bechi. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Pela ordem, presidente. Pela ordem? Sim, pela ordem. Senhor presidente, nós recebemos aqui a planilha com as datas das reuniões que nós vamos ter com a Secretaria de Estado para fazer o balanço. E tem uma data aqui, a de 14/6, é numa sexta-feira, 9 da manhã. Essa comissão, olha bem, Vossa Excelência reside na capital, mas, normalmente, sexta-feira, assim como o deputado Zé Guilherme, também costuma viajar na sexta-feira em local interior. O deputado Cleiton é de Varginha, o deputado doutor Paulo de Pouso Alegre, eu de Campo Belo. Ou seja, normalmente, na sexta-feira, 9 da manhã, nós estamos visitando as nossas bases. Como ainda é uma sugestão, não é uma decisão, pediria que Vossa Excelência intercedesse junto à organização da mesa, recusando a nossa participação na sexta, que poderia ser, em decorrência do pessoal do interior, terça, quarta ou quinta-feira. Estamos prontos aqui. Okay. É para fazer essa avaliação com a condução dos trabalhos, presidente. Tudo bem. Nessa questão de ordem, também manifesto favorável ao seu questionamento, deputado. Inclusive, na própria sexta-feira, dia 14, eu também não estarei aqui,
nem poderia participar. Os demais deputados estão de acordo com a sugestão de mudança dessa data? Então, ok. Aprovado aí o encaminhamento. Vamos verificar aí, então, com a Secretaria-Geral. Deputado Zé Guilherme, também para apresentação de requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado que este subscreve requer da Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a viabilidade de serem estabelecidos 3 centros de referência no Estado de Minas Gerais, nos hospitais Júlio Kubitschek, João Paulo II e Hospital das Clínicas. Há quase 3 anos, os hospitais Júlio Kubitschek, João Paulo II e Hospital das Clínicas protocolaram pedidos para obter certificação de centros de referência. Porém, o governo do Estado de Minas Gerais informou que é inviável o estabelecimento de 3 centros. Desde então, a questão não foi resolvida e o Estado permanece sem centros de referência para atender a população que deles precisa. Dessa forma, importante que seja realizada audiência pública para que o tema seja debatido com a sociedade e com as partes envolvidas. Nós precisamos dos centros para que as pessoas sejam atendidas com medicamentos. E o Estado, até hoje, não determinou quais centros esses. Como tem 3 hospitais que pediram para que sejam centros, nós precisamos definir isso para que a população possa ser atendida, porque o tempo está passando, não há uma definição do governo, e nós precisamos que sejam definidas quais serão esses centros de referência para o atendimento especial das pessoas em Minas Gerais. Ok. Os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento do deputado Zé Guilherme. Vou passar aqui a presidência para o deputado vice-presidente Eduardo Bechir para aprovação de requerimento de minha autoria. Com a palavra o deputado professor Wendel para leitura de requerimento de sua autoria. Senhor, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja realizada audiência de convidados para entrega dos votos de congratulações às autoras do livro Unidas pelo Autismo. Deputado professor Wendel Mesquita. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Devolvo a presidência dos trabalhos ao presidente, professor Wendel Mesquita. Muito bem. Mais algum deputado, algum outro requerimento? Eu só queria, presidente, aqui abraçar essa senhora especial, porque está sempre conosco aqui, essa diretora incansável, que lá atrás começou, antes de nós chegarmos aqui já, esse trabalho de defesa das pessoas com deficiência na educação, a diretora, a educadora dona Vilma. Fiquei muito feliz ao ver a chegada de Dom Valmor, ele que foi eleito o presidente da Confederação dos Bispos do Brasil, CNBB. Isso é muito valoroso para Minas Gerais, ter a pessoa dele na condução. E, quando eu vi a publicidade da chegada, a televisão, os jornais, lá estava ela com um sorriso largo, coração aberto, porque ela, quando participa conosco, nas igrejas, juntamente com os padres, ela sempre fala em nome da pessoa com deficiência. E, para mim, foi uma prova cabal da ligação dela na igreja com o que ela faz aqui na comissão conosco, defendendo os direitos da pessoa com deficiência. Eu fiquei muito feliz quando vi o sorriso dela ao lado de Dom Valmor, na chegada no aeroporto, ele vindo da eleição que o conduziu à presidência da Confederação Nacional dos Bispos do Brasil. Então, Minas Gerais ganha muito com a chegada do Dom Valmor, mas dona Vilma, com a sua presença lá, engrandeceu também a chegada, mas nos dá a certeza de que os trabalhos dessa comissão estão no rumo certo. Também quero aqui cumprimentar o José Mário, esse colaborador da comissão, a Cidinha, com as mães da escola especial lá do Minaslândia, estão aí conosco também, João Moreira Salles. Então, a gente tem que resolver as coisas é aqui. E aqui nós temos resolvido, tem acontecido, e isso tem ganhado outros campos.
A senhora me deu uma alegria muito grande ao ver aquela cena tão bonita, a senhora participando daquele evento, me senti presente naquele exato momento com a senhora. Parabéns, parabéns pela participação e pela colaboração nos trabalhos dessa casa. Bem, muito bem, quero aqui fazer, reforçar as palavras do nosso vice-presidente com relação à nossa querida Vilma de Oliveira Dias, que leva aí até o sobrenome do Dom Valmor Oliveira, e dizer da felicidade que é para essa comissão ver a senhora sempre tão aguerrida, que tem aí uma experiência vasta e uma experiência muito linda na defesa das pessoas com deficiência, sempre participativa nessa comissão. Ver a senhora ao lado do nosso querido Dom Valmor, naquele momento de muita alegria para Minas Gerais, para todos nós, né, católicos, cristãos católicos, de ver o nosso arcebispo alçado à presidência da CNBB e, com certeza, a referência que Dom Valmor sempre fez à senhora, dona Vilma. A gente fica também muito feliz porque realmente os seus serviços e o serviço que a senhora ainda presta a essa sociedade, ao Estado de Minas Gerais, é digno de muito aplauso e digno da confiança de cada mineiro. Que Deus possa continuar aí a iluminar a sua trajetória, a iluminar, te dando sempre muita luz e sabedoria na defesa, principalmente desses seres, né, tão especiais que são nossos irmãos com deficiência, que precisam muito da nossa luta, do nosso empenho. Então, que você continue conosco, nos dando força, porque tendo uma pessoa como a senhora ao nosso lado, isso é motivo de força para a continuidade dos nossos trabalhos. Então, quero te cumprimentar e já vou te passar a palavra. Só aqui também cumprimentar nossa amiga, né, que é a Meire, que aqui está, Meire Geraldo. Meire é uma das coautoras do livro Unidas pelo Autismo, deputado vice-presidente, deputado Zé Guilherme. É um livro que eu tive a oportunidade de acompanhar de perto, né, uma das organizadoras, e está aqui, inclusive, nessa tarde, a Catiane. Ela não pôde estar aqui, né, porque o filho dela teve um acidente agora à tarde. Ela é cunhada de um assessor meu, do Flávio, e sempre, né, tenho acompanhado o trabalho da Catiane. E quando ela me falou que reuniu aí várias mães com seus filhos, né, com autismo, para escrever esse livro, e quando recentemente foi o lançamento do livro, a gente fica muito orgulhoso de ver mães que, além de ter esse carinho e esse cuidado especial com seus filhos diariamente, estão dispostas a levar para a sociedade um exemplo de que, com amor, a gente consegue transformar e fazer valer a nossa missão que Deus confiou de estar ao lado de pessoas tão especiais. Então, Meire Geraldo, mãe do Arthur, que você também possa continuar a sua trajetória, não só dentro do seu lar, né, com maestria, conduzir o seu filho e conduzir sua família como você tem feito, né, com amor, com paciência, com galhardia, mas também que você continue a ser exemplo junto com as outras mães, e teremos a oportunidade aqui, como foi aprovado no requerimento, de entregar pessoalmente, aí a Catiane estará conosco, teremos a oportunidade de entregar as congratulações nessa comissão em breve, uma data posterior que será marcada. Então, muita força, vou abrir aqui 5 minutos para cá, para que a dona Vilma e que também você possa fazer o uso da palavra para a gente partir para o encerramento dessa reunião. Dona Vilma. Primeiro, eu queria cumprimentá-los, porque, na verdade, é impossível a gente pensar numa educação especial se ela não tiver alicerce aqui dentro. A minha primeira vitória já foi dita aqui hoje, do avião. Eu estou me sentindo emocionada com essa história do avião, porque é uma luta nossa de tempo de Secretaria de Educação. Quantos alunos lá do CPP, do Centro Psicopedagógico, que não tinham como viajar e nós tínhamos que ir à luta por avião. Então, eu estou realmente emocionada, porque é uma luta que deu certo. Vocês colocaram aí algumas coisas muito interessantes para a educação especial. Primeiro, o centro de referência. Zé Guilherme. Nós já lutamos tanto por esses centros. O Yolanda Martins Silva, lá do Centro Psicopedagógico, era a unidade de pronto atendimento em Belo Horizonte,
onde nós tínhamos educação, saúde, trabalho e segurança, porque o quartel estava ali perto. Ô, gente, a polícia ia com o caminhão lá buscar os meninos, dar volta na praça com os meninos. Os meninos não tinham medo da polícia. Então, essa tranquilidade que nós precisamos para o deficiente, ela já existiu e precisamos resgatar, porque esses centros acabaram. Nós pedíamos um em Diamantina, tínhamos um em São Sebastião do Paraíso, que era a melhor escola do sul de Minas, e o Yolanda, que era anexo ao Centro Psicopedagógico. Então, eu acho que esse resgate aí é muito importante. Outra coisa que eu queria lembrar a vocês, você falou uma coisa muito certa aí, professor, quando você fala, para que ficar ampliando coisa? O ideal, porque quanto menos você mexer nas coisas do deficiente, melhor para ele, porque ele assimila e continua. Se ficar todo dia mudando, ele se perde, porque os deficientes, ele não tem capacidade de cada dia estar com uma ideia. Então, é isso que me preocupa hoje na Secretaria de Educação. A cada hora, a educação especial tem um jeito. E o que está acontecendo aí no nosso interior não é educação especial. Eu sou muito franca. A educação especial, ela tem especificidades fortes que precisam ser resgatadas para que a gente, de fato, coloque esses meninos e essas meninas no seu lugar. E outra coisa que vocês colocaram aí também, que me chamou bastante atenção, a capacidade de nós, aqui na Assembleia, estarmos interligados às outras secretarias, porque nós precisamos do outro. E, professor, quando o senhor fala isso, o senhor me deixou bastante emocionada. Eu estou com 58 anos de arquidiocese e 50 de educação especial. Então, eu fico pensando o quanto nós ainda temos para lutar e conseguir. Um dos melhores secretários que tivemos para a educação especial foi o doutor Valfrido. Eu trabalhei lá, a minha mesa era ao lado da mesa dele do gabinete. Por quê? Tudo ele questionava e queria resposta imediata. E a gente, para melhorar a educação especial, andou pelo estado inteiro. Naquele tempo, nós tínhamos 45 escolas estaduais. Hoje, temos 23. Por quê? Desvalorizamos ou não queremos que esse aluno esteja integrado? Isso é muito sério. Porque o portador de deficiência, ele pode estar muito bem. Eu já contei aqui na última reunião, mas vou, se eu não estava aqui, eu vou contar de novo a história do advogado lá em Sete Lagoas. Eu estava em Sete Lagoas representando a arquidiocese, lá na mesa. Chegou um rapaz e me cutucou nas costas. Eu olhei e falei, não te conheço. É, eu sou fulano de tal, dona Vilma. Assustei quando falou meu nome. Eu fui aluno da escola da senhora, dei muito trabalho. Ele era portador de autismo. Até autismo era pouco, mas mais de problema de conduta. Gravíssimo. Esse menino, gente, chegava na escola às 7 horas da manhã, sentava na minha porta, ficava lá de cócoras, me esperando chegar. Ele era difícil mesmo. E a gente foi trabalhando. Hoje é um grande advogado em Sete Lagoas. É. Que tem jeito, tem. A equipe da escola tem que estar altamente formada para trabalhar com o deficiente, não fazendo de conta, mas de verdade, olhando a educação especial, as dificuldades. Nós tínhamos todo mundo lá dentro da escola, psicólogo, assistente social, todo mundo. Por quê? Esse menino precisa ser olhado como um todo, não como pedacinho. Então, professor, quando o senhor fala aí, atualizar, sim, criar menos, eu assino embaixo. Atualizar, sim, todo dia. Criar, não precisa. Tem muita coisa aí, é só refazer. E tem jeito. Principalmente o autista. Como que precisamos resgatar o autista nas nossas escolas? O deficiente físico, sem a mobilidade, como é que ele vai ter jeito de estar na escola?
Então, há uma falácia, desculpem a minha palavra, de educação especial fazendo de conta. A educação especial tem especificidades básicas e elas têm que ser revistas. Não é fazer de conta, não. E a escola especial, gente, não tem seriação, pelo amor de Deus. Isso aí, escola especial, não é escola regular. Ela não tem seriação, ela tem adaptabilidade. O aluno vai subindo. Esses projetos que a Secretaria de Educação hoje estão fazendo aí são frutos lá do Yolanda, viu? Vocês me perdoem dizer isso. Nós buscamos nos Estados Unidos uma psicopedagoga e os meus professores fizeram o curso de psicopedagogia dentro da escola, no horário de almoço, pagando do seu próprio bolso. Mas porque havia elan. Aí está o diferencial. Nosso amigo aqui conhece bem essa história aqui de Belo Horizonte. As 9 escolas que trabalhavam de mãos dadas. Éramos unidos. Não tinha escola tal, éramos uma escola especial em Belo Horizonte. E as outras 45 do Estado. Então, eu acho, professor, que a gente tem jeito de resgatar tudo isso, sim. A história está começando, recomeçando, porque o deputado Bechir trabalhou bastante, nos ajudou muito. Agora é bola para frente, que nós vamos conseguir. Muito obrigado, dona Vilma de Oliveira. Eu quero só dizer uma coisa. Quando eu falo, quando você me viu o retrato com Dom Valmor, ele me chama de senadora, porque ele fala assim que quem trabalha educação e eclesiologia é uma senadora. E eu trabalho as duas coisas. Eu levo para a escola a espiritualidade e levo a espiritualidade, a educação para a igreja. Muito obrigado, dona Vilma. Vou passar aqui, então, a palavra para a Meire Geraldo, que é do grupo Unidas pelo Autismo e coautora aqui do livro que tem o mesmo nome. Boa tarde, deputado. Eu gostaria de, em primeiro lugar, estar agradecendo esta casa por estar nos recebendo e por estar deixando a gente estar divulgando esse trabalho, né, dos autistas. Hoje, se você entrar na internet, você encontra muitas coisas de autismo, graças a Deus, né? Porque antigamente a gente não tinha quase nada. E eu digo isso não muito... É uma coisa bem recente, né? Eu vejo isso assim, de 10 anos para cá mudou muito. E o que nós estamos pretendendo fazer, né, com esse livro que a gente está lançando? Primeiro, esse livro foi organizado por uma mãe, né, que é a Catiane Ferreira, que hoje, infelizmente, estaria aqui com a gente, né, mas não pôde vir. Então, eu estou aqui representando ela e as outras 9 mães, né, comigo. E o que acontece? Uma mãe, quando recebe um diagnóstico desse, é muito difícil. Normalmente, muitas pessoas falam, ah, nós ficamos até sem chão, né, assim, porque tem que vir uma aceitação, tem uma negação, tem um luto. É um momento muito difícil. E o grupo em si, a Catiane criou, e a intenção era de trocar informações primeiro, né? Não só essas informações na internet, mas uma coisa mais humana. Ah, o seu filho faz isso, o seu faz aquilo. Um grupo de apoio, né? E esse grupo foi tomando tamanha forma que hoje já não cabe mais no WhatsApp, já está lotado, né? E, a partir daí, poxa, por que que nós não vamos, então, escrever nossas histórias? Porque é isso que não está na internet. Então, você encontra hoje lá, falando do TEA, o que é o TEA, quais são as características dele. Mas não tem lá o nosso dia a dia, a nossa luta, como que é... o que acontece, né, com você, mãe, e família em si. Então, o livro é legal por causa disso. Ele traz a história de 10 famílias completamente diferentes uma das outras, que é o que faz do autismo ser um quebra-cabeça. Porque, justamente, cada um é uma pessoa diferente. Tem um que é leve, um é moderado, outro é grave. No livro, vocês vão encontrar a prevalência, vocês sabem que normalmente é em homens, né? Mas no livro temos mulheres também. Então, o livro ele traz histórias de meninos, de meninas, de mães que têm filhos especiais, mas não um, 2. Então, é mãe que tem filhos gêmeos, que é o meu caso, mas só um teve o comprometimento do TEA. Então, são histórias diversas. Pessoas que tiveram uma assistência boa pelo SUS,
outras não. Pessoas que usaram determinados tratamentos, se funcionou, outras não, enfim. Alguma dessas 10 histórias, com certeza, quem tem filho com autismo vai se identificar. E, se identificando com isso, vai ser como um apoio. Porque, quando eu falei no início, quando você tem o diagnóstico, é muito difícil. Você não sabe qual tratamento iniciar, o que procurar, quais são os profissionais que seu filho precisa. E o livro traz exatamente isso. Essa é a função dele. Está auxiliando não só os futuros ou que já existem em pais que estão no início dessa caminhada, mas trazer também uma conscientização de como é a nossa vida. Porque um psicólogo chegar para você, faz assim, ele não está vivendo ali, então não adianta só ele falar. O profissional tem que ter um olhar diferenciado quando se trata com a família, porque uma criança especial, ela muda tudo. E ela, como você falou, deputado, ela traz amor. É não só amor, ela traz uma transformação na família, a todos quem está em volta, e a nossa função hoje é fazer também com que a nossa sociedade expanda esse amor, que entenda essa criança. Porque muitas vezes você chega no mercado, a criança se joga no chão, as pessoas ficam te olhando, te julgando, te criticando, achando que você não sabe educar seu filho, elas não sabem que ele é autista. Então, todas essas histórias, tudo isso, as pessoas às vezes pensam, ah, nossa, essa mãe não sabe educar, ou então a criança é seletiva, não quer comer, só quer comer, olha, a mãe só dá porcaria para essa criança comer. Então, todos esses momentos que não estão escritos na internet são compartilhados nesse livro. Por isso que chamo Unidas pelo Autismo, que foi o autismo que nos uniu. Ele transformou nossas vidas e eu espero que transforme a de todos à nossa volta também. É isso. Sim. Nós estamos hoje com uma página no Facebook, onde nós divulgamos, né, o livro, e lá você pode adquirir o livro pelo PagSeguro. Nós também estamos fazendo várias palestras, né, sobre o assunto. Hoje mesmo nós vamos numa faculdade, onde nós tivemos um culto de autismo, foi muito bacana, acho que é o primeiro lugar que fez um culto para autismo, falando de autismo, foi muito bonito, na Igreja Batista. Então, nós estamos assim, indo em escolas, faculdades, aqui na Assembleia, se der na Câmara, enfim, para divulgar o livro, né? E basicamente é isso. E também a gente faz a venda quando vai nesses lugares ou para quem conhece a gente. A página no Facebook é Unidas pelo Autismo. Muito obrigado. Agradeço aí a fala da Meire Geraldo, com a autora do livro, né, Unidas pelo Autismo. Em breve nós vamos entregar aqui os votos de congratulações para todas as mães que foram coautoras. Muito bem. Então agradeço muito a Meire, a Vilma, pelas belíssimas palavras e pela participação nessa reunião de hoje, pois não? Uma coisa importantíssima que você precisa de trabalhar bastante com a Secretaria de Educação, equipe multidisciplinar nas escolas especiais. Eu estou dizendo para ela, porque em Uberlândia, quando eu estive lá no Centro de Educação Especial, eu vi o mesmo que eu via na minha escola, e o autismo começou a ser estudado lá. A primeira escola que tinha autista foi o Centro de Educação Especial de Uberlândia, que era muito bom. Era o melhor de Minas, fora tirando o Centro Psicopedagógico, que era completo. Mas é importante eu ter essa notícia, porque eu acho que nós temos que trabalhar isso com a Secretaria de Educação. A equipe multidisciplinar tem todas as escolas especiais. Muito bem. Muito obrigado, dona Vilma. Antes de encerrar, eu quero aqui passar também para as suas breves palavras para o nosso amigo Juscel Mário. Nós tivemos, semana passada, uma visita na Secretaria de Saúde. Eu estive acompanhando o Juscel Mário com um grupo de pessoas com deficiência para tratar da questão do catéter hidrofílico, tão necessário para, né, para as pessoas aí que têm essa deficiência, que estão na cadeira de rodas, mas que não conseguem usar o catéter comum por dificuldades ali de sensibilidade. Então, esse catéter hidrofílico, hoje ele, o seu uso é muito melhor, traz muitos benefícios. O catéter comum, ele é prejudicial no sentido de que traz muito mais infecção na questão ali da retirada, né, do líquido urinário, da urina. E nós tivemos presentes para buscar uma solução do governo do Estado, uma vez que o catéter hidrofílico ele é bem mais caro, mas o seu custo-benefício vale
muito mais a pena, porque o que se minimiza com o gasto, né, de internação e outras tantas. Então, nós estamos aí buscando também uma reunião em Brasília. Quero aqui comunicar, Juscelmar, que dia 27, tudo indica que no dia 27 nós estamos tentando uma reunião com a senadora, né, com a Gabriele, para que a gente possa também sensibilizá-la, sensibilizar a senadora para apresentação junto com a bancada mineira também, né? Vamos encontrar aí com o líder da bancada, para que a gente possa sensibilizar de se incluir, né, um projeto de lei para incluir no Sistema Único de Saúde a possibilidade de, no Brasil, né, nos estados, terem um fornecimento desse cateter. Então, é uma luta que começou aqui em Belo Horizonte, através do nosso amigo Juscelmar, um grande atuante em defesa das pessoas com deficiência, é uma pessoa que a gente tem uma admiração enorme, né, pelo todo o processo de vida e por toda a sua luta. Então, eu vou passar a palavra para que rapidamente ele possa falar sobre esse encontro lá na Secretaria de Saúde. Boa tarde a todos, boa tarde aí os presentes, em especial o presidente, né, da Comissão dos Direitos das Pessoas com Deficiência, o deputado professor Wendel, nós estamos junto nessa luta, porque eu sei o que os meus colegas já... Nós fizemos algumas audiências públicas aqui, né? E aí o professor esteve conosco lá na cidade administrativa, junto com os representantes da saúde e alguns e outras pessoas com deficiência que fazem o uso do catéter, né? Da sonda. Então, eu, em especial, particularmente, eu estou tendo problema, eu estou aqui, igual falei com o professor Wendel, tem muita gente que não está buscando qualidade de vida. Já tem pessoas que já estão numa situação de sobrevivência, que é o meu caso. Tá? Se, igual eu passei a usar a sonda, né, convencional do SUS. Até um tempo estava me servindo, estava me atendendo. Mas, como ela é uma sonda que ela não vem lubrificada, ela é uma sonda rígida, ela dobra, e aí, quando você vai esticar ela, ela não permanece esticada, ela volta a dobrar de novo, aí começou a ter um estenose. O que é estenose? Um calo que faz, com o passar do tempo, na uretra. Nossa. Então, eu comecei a ter resistência. Eu tive que sair da minha casa às pressas para ir para o hospital. Chegar lá, os médicos me colocaram até em um bloco cirúrgico para ver se ia fazer a cirurgia ou não, mas eles fizeram um procedimento que chama dilatação da uretra. Aí, eles vão usando a sonda calibres mais grosso, né? Começa com 12, 14, 16, 18, acho que usou até 22 em mim. Aí dilatou a uretra. Então, com o tempo, voltou a dar o mesmo problema. E eu conheci esse cateter hidrofílico que meus colegas já estavam usando. Uns entraram na justiça, né, através de liminar, né, via justiça, e conseguiram. Mas eu acredito na política, na boa política. E hoje nós estamos muito bem representados aqui com o deputado Wendel, junto com Duarte, né, com os outros, com Cleiton, né, aqui na Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Então, eu acho que se a gente já conseguiu algumas vitórias através dessa comissão, pô, então vamos tentar, né, mais uma. Eu tenho certeza que essa vitória virá para todos nós. E eu estou aqui representando vários amigos meus que estão passando pelo mesmo problema. Tá? Então, nós tivemos na semana passada, foi uma reunião lá com o representante da saúde, e o professor, o deputado Wendel, está disponível e falou que vai até a Brasília, como ele acabou de falar aí, para conversar com a Mara Gabrilli, junto com a bancada mineira, para a gente estar unindo força, porque tem alguns estados, parece São Paulo e Paraná, que já estão recebendo o cateter hidrofílico. E são 300 pessoas, pelo levantamento que eles fizeram na área da saúde. Parece que, no momento, são 300 pessoas que precisam, que estão passando pela mesma situação que eu estou passando. Outras pessoas não há necessidade, porque eles estão usando a convencional e estão adaptando. Entendeu? Então, é só para quem realmente precisa. Tá? Então, hoje, nós estamos muito bem representados aqui na comissão, como o deputado professor Wendel está na presidência, uma pessoa bastante atuante, está sempre disposta a ouvir as pessoas, né, do segmento, as pessoas com deficiência, sempre desde lá da Câmara Municipal, ele ouvia a gente marcava reunião, inclusive a gente marca direto com ele, às vezes nem precisa passar pela secretária dele, a gente liga diretamente no celular dele, ele mesmo atende, ele marca, sempre ele dá um jeitinho, então, de nos atender. Então, acho que é isso aí, tá? Então, nós vamos, igual, é aplausível demais essa... A questão da viagem, né, de interestadual, de avião, mas eu acho que, primeiro, nós temos que vencer, a colocar em prática aquilo que ainda está funcionando, entre aspas,
porque as pessoas estão com muita dificuldade de conseguir a passagem de ônibus, né, que é o passe livre interestadual e o intermunicipal, primeiro. Às vezes está com dificuldade para o médico assinar o laudo. Entendeu? Então, tem ônibus que coloca aquele símbolo internacional, né, com aquele símbolo da cadeira de roda colado no ônibus, quando a pessoa vai viajar achando que o ônibus é adaptado e não tem acessibilidade, não tem elevador, as pessoas têm que descer, às vezes, nas escadas, sozinho. Então, não, então, primeiro, nós vamos, junto com essa comissão, já vai ter audiências aqui dia 16, não é isso, Bruno? Dia 16, vai ter outra dia 21, para discutir a questão também do transporte intermunicipal e interestadual. Então, acho que essa comissão, eu falo com as pessoas, os representantes, essa comissão, hoje, na minha opinião, é uma das comissões que nós vamos ter muito sucesso, tá? Porque nós estamos muito bem representados aqui, tá? Na condição aí do presidente, deputado professor Wendel Mesquita. Muito obrigado pela oportunidade e muito obrigado, viu, deputado, por estar sempre conosco aí nessa luta. Muito bem, agradeço sua fala, Juscelmar, e conte sempre com essa comissão. Então, agora, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos participantes, e convoca os membros para a próxima reunião ordinária e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde a todos, muito obrigado.